Não clama porventura a sabedoria, e a inteligência não faz ouvir a sua voz. No cume das alturas, junto ao caminho, nas encruzilhadas das veredas se posta, do lado das portas da cidade, a entrada da cidade, às portas está gritando. A vós, ó homens, clamam, a minha voz se dirige aos filhos dos homens. Entendei, ó simples, a prudência, e vós, insensatos, entendei de coração. Ouvi, porque falarei coisas excelentes, e os meus lábios se abrirão para a equidade. Porque a minha boca proferirá a verdade, e os meus lábios abominam a impiedade. São justas todas as palavras da minha boca, não há nelas coisa tortuosa nem pervertida. Todas são retas para os que entendem, e justas para os que acham o conhecimento. Aceitai a minha correção, e não a prata, e o conhecimento mais do que o ouro escolhido. Porque melhor é a sabedoria do que os rubis, e tudo que mais se deseja não se compara a ela. Eu, a sabedoria, habito com a prudência, e acho conhecimento dos conselhos. O temor do Senhor é odiar o mal, a soberba, a arrogância, o mau caminho, e a boca perversa eu odeio. Meu é o conselho e a verdadeira sabedoria. Eu sou o entendimento, minha é a fortaleza. Por mim reinam os reis, E os príncipes decretam justiça. por mim governam príncipes e nobres. Sim, todos os juízes da terra. Eu amo os que me amam, e os que cedo me buscarem, me acharão. Riquezas e honras estão comigo, bens duráveis e justiça. Melhor é o meu fruto do que o ouro refinado, e os meus ganhos mais do que a prata escolhida. Faço andar pelo caminho da justiça, no meio das veredas do juízo, para fazer herdar bens permanentes Aos que me amam, e para encher os seus tesouros. o Senhor me possuiu no princípio de seus caminhos. Antes de suas obras mais antigas,
Desde a eternidade fui ungida, desde o princípio, antes do começo da terra. Quando ainda não havia abismos, fui gerada. Quando ainda não havia fontes carregadas de água. Antes que os montes se assentassem, antes dos outeiros eu fui gerada. Ainda ele não tinha feito a terra, nem os campos, nem o princípio do pó do mundo. Quando preparava os céus, eu estava ali. Quando traçava o horizonte sobre o abismo. Quando firmava as nuvens acima. Quando fortificava as fontes do abismo. Quando fixava ao mar o seu limite, para que as águas não traspassassem a sua ordem. Quando lançava os fundamentos da terra, então eu estava com ele. Eu era o seu arquiteto, sua delícia de dia em dia, alegrando-me perante ele em todo o tempo, alegrando-me no seu mundo habitável e tendo prazer nos filhos dos homens. Agora, pois, filhos, ouvi-me, porque bem-aventurados os que guardam os meus caminhos. Ouvi a instrução e sede sábios, não a rejeiteis. Bem-aventurado o homem que me dá ouvidos, velando as minhas portas cada dia, esperando as ombreiras da minha entrada. O que me acha a vida e alcança o favor do Senhor. Não clama por ventura a sabedoria, e a inteligência não faz ouvir a sua voz. No cume das alturas, junto ao caminho, nas encruzilhadas das veredas se posta, do lado das portas da cidade, a entrada da cidade, as portas está gritando, a vós, ó homens, clamo, a minha voz se dirige aos filhos dos homens. Entendei, ó simples, a prudência, e vós, insensatos, entendei de coração. Ouvi, porque falarei coisas excelentes, e os meus lábios se abrirão para a equidade. Porque a minha boca proferirá a verdade, e os meus lábios abominam a impiedade. São justas todas as palavras da minha boca, não há nelas coisa tortuosa, nem pervertida.
são retas para os que entendem e justas para os que acham o conhecimento. Aceitai a minha correção e não a prata, e o conhecimento mais do que o ouro escolhido. Porque melhor é a sabedoria do que os rubis, e tudo que mais se deseja não se compara a ela. Eu, a sabedoria, habito com a prudência e acho o conhecimento dos conselhos. O temor do Senhor é odiar o mal, a soberba, a arrogância, o mau caminho e a boca perversa. Eu odeio, meu é o conselho e a verdadeira sabedoria. Eu sou o entendimento, minha é a fortaleza. Por mim reinam os reis e os príncipes decretam justiça. Por mim governam príncipes e nobres, sim, todos os juízes da terra. Eu amo aos que me amam, e os que cedo me buscarem me acharão. Riquezas e honra estão comigo, bens duráveis e justiça. Melhor é o meu fruto do que o ouro refinado, e os meus ganhos mais do que a prata escolhida. Faço andar pelo caminho da justiça, no meio das veredas do juízo. Para fazer herdar bens permanentes aos que me amam, e para encher os seus tesouros. O Senhor me possuiu no princípio de seus caminhos, antes de suas obras mais antigas. Desde a eternidade fui ungida, desde o princípio, antes do começo da terra. Quando ainda não havia abismos fui gerada, quando ainda não havia fontes carregadas de águas. Antes que os montes se assentassem, antes dos outeiros eu fui gerada. Ainda ele não tinha feito a terra, nem os campos, nem o princípio do pó do mundo. Quando preparava os céus eu estava ali, quando traçava o horizonte sobre o abismo, quando firmava as nuvens acima, quando fortificava as fontes do abismo. Quando fixava ao mar o seu limite, para que as águas não traspassassem a sua ordem. Quando lançava os fundamentos da terra, então eu estava com ele. Eu era o seu arquiteto, sua delícia de dia em dia, alegrando-me perante ele em todo tempo, alegrando-me no seu mundo habitável e tendo prazer nos filhos dos homens. Agora, pois, filhos, ouvi-me, porque bem-aventurados os que guardam os meus caminhos. Ouvi a instrução e sede sábios, não a rejeiteis. Bem-aventurado o homem que me dá ouvidos, velando as minhas portas cada dia, esperando as ombreiras da minha entrada. Porque o que me acha vida e alcança o favor do Senhor. Mas o que peca contra mim, violenta a sua própria alma. Todos os que me odeiam
nosso